Olha só, pessoal, nesse momento a velha Curuca vem mais eu, é, e nós vamos plantar essa horta aqui, viu? Olha o tamanho, olha a altura, eu fiz desse jeito do céu, que é para de nós se divertir lá em cima. Mas antes de você plantar ela, a gente plantar, você tem que ir buscar água para poder aguar, velho. Eu vou aguar agora, eu vou levar essa água aqui, manda eu botar lá em cima, manda eu destruir. Essa aqui, ó. Destruir água não. Não. Vai buscar na cisterna, tá cheio. Vou buscar lá na cisterna. Tá sem grana. Eu vou subir aqui, mas eu vou botar lá essa daqui, viu? Suba. Ruim esse chinelo é correndo a venta que ele escorrega, né? Tá vendo, tá? Quero falar pra vocês que eu comprei um chinelo. Foi caro, foi 50 real. Mas dá pro resto da vida. Se o cabo não viver 30 anos, não acaba ele. Quero dizer pra vocês, meu povo, que a minha infância, eu só gastei 2 pares de chinelo desse. Dos meus 12 anos aos 18. E foi mesmo? Foi. Ave Maria. A horta desmantelada. Não dá horta. Você quer desmantelada? Não. Olha só, pessoal. Aqui é alegria e divertido aqui, viu? A vida deu mais do céu. Aqui é assim, viu? Vou aguar aqui pra modo eu plantar. Mas já já do céu você vai plantar mais eu aqui em cima, viu? Eu vou subir pra aí? Sobe, o que é que tem? Eu não subo não. Eu ensinar você, do céu. Não. É. Mas... Após, já que você não quer subir, sim, vai buscar outro barco d'água pra mandar eu aguar, viu? Já. Lá vai, vou jogar o barco. Pega, viu? Já. Ô, oh, velho ruim de mira. Ah, meu, o barco seco. Ainda derrubou o barco do chão. Vai logo. Eu quero pegar mais água? É, vai pegar mais água. Ah, meu Deus. Vai. Do céu, minha velha, amor da minha vida! Aqui, mané, já cheguei! Que já água? Já trouxe a água? Trouxe, vem pegar! Aí! Vai lá, velho! Do céu? Oi! Você fica aí embaixo, viu? Atentamente, pronta pra segurar eu se eu cair, viu? Que perigo! É, não deixa eu cair, não! Eu vou sair aqui de pé com você! Segure eu, ué. Você se segura aí, viu? Segure eu, que eu vou pra esse outro lado aqui, que eu acho que é melhor daqui, viu? Não tô tão longe, distante de tudo. Se você cair aí, é muita distância daqui, ué. Aqui é muito bom. Tu cai daí, véi. Cai nada. Você vai cair. Se velho não cai, não. Você, seu mané, tá unido hoje, não tá, seu mané? Eita, galera, muito obrigado por tudo, obrigado, meu Deus, por ter me dado essa vida boa. Cuide, mané. Tá chovendo, cuide. Aí já dá, né? Não dá pra plantar ainda não, mas se... tem água suficiente aqui, não morreu tudo não. Mas tá bom, a chuva aqui vai terminar o resto. A chuva. É sim, tá bom. Ei, tá chovendo? Agora vamos trazer o coelho pra eu plantar, né? Lavar o barro. Não, já te pego ainda, aqui não. Não, peguei, começa a jogar o picô, pegou. Segura, pega. Acho que mais se jogar pro chão. Bota o saco aí encostado, que eu rebolo em cima. Isso é igual, viu? É igual esse bato, que é o meu. Deus. Ah, velho. Peguei, velho. Não quer pegar um barro e seu cair, pra você pegar. Pegar não. Olha, galera boa. Aqui tava é o seguinte, ó. Vai cair daí, é velho! Trabalhar aqui nessa hora. Vai. Esse chinelo é muito liso, vou botar o pé embaixo. Vai cair, vai cair. É perigoso mesmo. Você só faz coisa se eu vir mais você, é? Naturalmente, que a gente só faz as coisas melhor de dois. Não, mas dá até pra poder buscar água, só vem se eu vir. O negócio é sério, não. Cisterna, pra subir em cima desse pau. E... e aguar a horta lá em cima. Agora eu faço isso também, porque eu gosto das coisas com sacrifício. É. Não gosto de nada fácil. Tudo fácil é fácil de se acabar. Né? Tem gente que compra um aí de corrente por R$2, aí às vezes tem medo que acha caro, mas não é caro não. Nada, é barato, um sofrimento desse. Mas é muito bom a pessoa ter as coisas de lavra, viu? Eita, ô Sérgio! Oi! Por falar
falar em Lavra, tem uma cidade no Ceará chamada Lavra da Mangabeira, né? Tem, seu Mané. Lavra da Mangabeira. E tem senador pampado, né? Não, nunca vi falar, não. Mas não é senador com... É senador Pompeu. Ah, é Pompeu, não é pampado, não. É. Ai, vem, chupa, velho. Eita, se eu pudesse falar na cidade do Brasil, tudo, que todo mundo me olha, em todo canto. Verdade. Eita. Na direita aqui para não instruir. Esses 40 aqui saem meio caro. Eita. E ainda falta você plantar. É? Eita, galera boa. Olha, já aguei, já risquei, botei mais um bardo de pau que tava precisando. Agora vou plantar os 40. A velha curuca não teve coragem de subir. Do céu, vem pra cá, do céu. Vou não. Vou nada, mané. Vou mas você tá errada, viu? Eu já subi pra aí. Você tá errada. Não, você se lembra que quando você casou com eu, você garantiu o padre e garantiu o mundo e garantiu a eu, não. Que tava mais eu nas horas difíceis também, né? Mas você só quer estar nas horas boas, não é? Eu tava errado se eu tivesse subido aí pra cima, onde você tá. Eu tava errado se eu tivesse ido pra aí. Vem a curuca ruim pra eu. Até quem disse que eu tô vendo? É você? Você tenha cuidado, velha curuca. Cuidado de quem, velho? Cuidado não, você pega esse velho. Ah, que eu me importo. Você acha que eu perder você? Eu vou chorar atrás de você? Você que pensa, agora vai. Cuidado, que lá no pau do ferro é cheio de velho. Véia não, véia não. Você consegue me perder. Ah, mas menina, eu perdi uma agulha e achei. Se eu perder o seu, eu não acho de novo. Eu acho, velho. Quem disse que acha? Você perdeu, acabou, meu. Olha aqui, pessoal. Essa véia não me acompanha no meu espaço, não. Essa véia não tá mais eu nas horas difíceis, não. Era pra estar aqui plantando esses coentros. Eu tô plantando aqui, não sei nem se vai prestar. Eu tô botando muito corrente do céu. Se botar muito, não presta não, velho. Não presta, não importa não. Pois é. Faz o que você quiser aí, que eu não vou cair mesmo. Vou pra cá. Você não aguenta o rojão do seu velho? Eu sabia que você entregava os couro. Pra subir pra aí, eu não vou não, tô sabendo. Você é morta, morta. Sozinha aí, vambora, velho. Eita, velho. É, do céu é desse jeito, mas é uma véia fogosa. É, e o povo diz, e eu tô certo que é, o que vale da mulher é a conservação, não é a data de fabricação. Eita, agora eu vou entupir, é pra modo de... a chuva, né? Aguar.